sabendo? Então, Dia das Mães. Dia das Mães, é. Então, pra todas as mamães. E muito especialmente para todas as pessoas que as mamães já foram pro céu. É. Para que elas, no Dia das Mães, elas imaginem flores e mensagens e carinho e mandem para suas mães e acreditem que essas mães vão estar recebendo. Porque Deus é misericordioso e essas mães continuam vivas na espiritualidade. Amém. Bom? Amém. Ela é a dona de tudo, ela é a rainha do lar. Ela vale mais para mim que o céu, que a terra e o mar. Ela é a palavra mais linda que o dia o poeta escreveu. Gratidão. Vamos à obra agora? Vamos à obra! O que você preparou de presente do Dia das Mães, Alexandrina? Eu nada! Nada não! Que é isso? Adriana só veio Adriana hoje aqui vem por causa do estrogonofe, minha filha. E vou fazer o estrogonofe pro Dia das Mães! Ah, bom! Adriana, obrigado pela música! Obrigada, Adriana! Olha, vamos... O estrogonofe da Alexandrina, o que que tem de diferente? Quem adivinhar vai ganhar um prêmio? Nem ela sabe. Tem coentro! É o coentro! Tem mais uma coisa que depois eu vou falar, é outra surpresa. Ah, é mais pro fim. É batata palha? Não, batata palha é normal no estrogonofe. Batata palha tem, de todo mundo. Todo mundo. Uma coisa que o seu tem e acredito que a maior parte não tem. Não tem, mas pessoa. Depois eu vou falar essa coisa. Alexandrina, eu comprei miolo de alcatra. Ah, tá. Diz que é o melhor que tem lá. Aham, por isso que é caro. Não, eu sei quanto que custa. Tem uma carne que eu costumo comprar, que eu aprendi com uma amiga minha, e que eu acho que é muito molinha, mas eu fiquei com receio, porque não sei se você gosta. Sei. Ela chama peixinho. Ah, sei. E ela é muito molinha e é muito barata. Ah, tá. Ela é baratíssima. Sim. E eu compro sempre e acho molinha. Mas eu não sabia se você... Não, mas hoje é Dia das Mães e tem que ser especial. Então, a gente comprou a melhor. A melhor. Olha, gente. A melhor. Que carne bonita. Tá bonita mesmo? Tá. Então, porque ela é bem lightzinha, sem gordura, né? É. Mas o peixinho também é. Então você tá cortando em tirinhas, tirinha, né, Alexandrina? É igual corta no açougue. Alexandrina, a velha pergunta, com quem você aprendeu essa receita? Eu aprendi aqui em São José. Com uma patroa aqui em São Paulo. Aqui, daqui eu aprendi aqui. E você vai fazer igual você aprendeu com ela, hoje? Eu vou. Vai? Só que o meu eu não ponho aquele trem não, que é caro. Trem? Que trem aí? Tem um monte de coisa aí em cima. Esse daqui, ó. Ah, cogumelo. Cogumelo, é. Não, mas é Dia das Mães. É, Dia das Mães. A gente tá rico. Graças a Deus. E olha, só um pouquinho assim, não é caro, não é tão caro. Quanto que é? Vamos falar. Quanto que é o custou meu? Custou R$13 isso aí. R$13. Dá pra você colocar num panelão. Uma panelão. Mas é muito gostoso, mas eu só comia com cogumelo nas casas dos reis. Na casa dos outros, da sua não, né? É. E assim, não precisa colocar ele inteiro, pode colocar ele cortadinho. Cortadinho, que aí pode. Rende, né? É.
Eu, se eu tivesse encontrado fresco, eu comprava fresco, mas não achei, né? É difícil, né? É. Só na feira. Na feira acha. Acha. É. Isso, essa comida você nem conhecia na Bahia, né, Alexandrina? Na Bahia, não. Não? Aqui, sim. Aqui, uma dona... patroa minha me ensinou a fazer. Dona Sinhá nem comentava não, assim. Não, Dona Sinhá, não. Isso aqui não fazia na Bahia. Mas lá na Bahia, com a Dona Sinhá, tinha essas coisas de enlatado? Usava essas? Tinha. Usava creme de leite, essas coisas? Eu usava. O creme de leite, o leite moça não, porque ela gostava dela fazer o leite moça. Ah, tá. Ela fazia. Mas creme de leite vinha de lata? Comprava de lata? Era muito difícil ela usar. Não, porque ela tinha leite, amor. É. Mas fazia o creme de Daí leite? Daí ela fazia, ela tirava do leite dela, assim, do leite da vaca, ela já tirava o requeijão e já fazia aquilo ali. Não precisava comprar tanto creme de leite. Mas o que ela comprava de lata? É só a massa de tomate. Ah, massa de tomate. Só a massa de tomate e quituto. Sabe quituto? Ela gostava daquele troço. Não sei o que é isso, não. Você não sabe? Não. Quituto é uma latinha assim, compridinha, que vinha antigamente. O que que tem dentro? Eu comi muito. É doce? Não, é... É uma carninha de boi, diz que é de bezerro novo. Em vez de comer atum, era quitute. Sendo uma conserva de carne. Aham, uma conserva de carne. Ela comia muito aquilo ali. Ah, eu acho que eu sei. É, mas faz muitos anos que eu não vejo. Não vejo nem pra comprar aquele trem. Mas era mole pra passar no pão ou não? Era. Ah, porque era um patê de tipo carne. Era tipo um patê, mas ele já vinha assim, abria, tinha uma chavinha na lata. É isso mesmo. E abria e já vinha cortada as fatiazinhas. Eu acho que eu sei, era da Swift ou da Bourdon, alguma coisa assim. Isso mesmo. Então, mas faz muitos anos que eu não vejo aquele trem. Mas eu acho que tem sim. Outro dia eu lembrei assim, eu falei assim, nossa... Me deu vontade de comer aquele trem. Se eu achar, eu vou comprar pra você, se eu achar. Que a gente comia muito lá na casa do Nascimento, assim, aquele negócio lá. Ai, a filha dela trazia muito de Salvador. Ah, é? Era chique, né? Comer essas coisas diferentes, né? Uhum. Era chique. Saudável? E goiabada, ela só comia aquela goiabada de lata. Ah! Não da era? Sica? Aham. Uhum. Que outro dia também eu digo assim, nossa, sumiu. Essas goiabadas, né? A gente não vê mais. Mas era diferente do que vende hoje, era mais gostoso? Era, né? Muito mais gostoso, é. Aquilo ali é, nossa mãe do céu. Tinha 4 em 1 daqueles doces, não tinha? Tinha. E marrom glacê? Marrom glacê é o quê? É doce de batata? É de batata, mas eu não sei se o original batata é... Batata doce? É, não sei. Não. Não sei se é batata inglesa. Mas tá escrito que é de batata. Nossa, né? Mas aquele coisa lá, ela dava pra gente com pão. O quitute. Uhum. O Alexandre gosta de carne, né? Eu gosto também. Mas engraçado, nunca ninguém teve ideia de misturar o creme de leite numa comida? Não. E era nada? Muito difícil. Muito difícil. Nem no doce sim, né? No doce sim. No doce, ela no doce de figo em calda com no creme de leite. Doce de goiaba também é gostoso. Mas ela colocava muito, sabe o quê? Requeijão. Na goiabada, leite ninho e requeijão. Leite ninho? Leite ninho ela gostava. Pra comer na hora assim? Aham. Uhum. Colocava assim. Mas polvilhava assim? É uma delícia. Você nunca comeu, não? Ah, leite ninho é gostoso, tanto que tudo quanto é criança rouba leite ninho da mãe. Eu roubava. Ah, então. Eu também. Ele é muito Eu passei minha infância roubando leite ninho e leite condensado. Eu roubava também. Você roubava leite ninho? Roubava leite condensado. Assim, sabe o que é que eu gostava? Eu gostava de fazer mingau de maizena com leite condensado. E aí, quando ela viajava, eu pegava e fazia escondido pra comer. Queria comer um doce assim, daí eu ia lá, catava e fazia. Acho que o paladar da criança é muito voltado pro doce. Muito, com muito. Certeza. Minha mãe contava que quando começou a dar comida, só que lá não faltava doce. Lá não faltava doce. É, então lá não dava caseiro, falta, né? Uhum, caseiro, muito doce. Muito doce de goiaba, muito doce de banana. Nossa, não faltava doce. Trabalhei muito, mas também comia muito bem. É, né? Ficou mal acostumada. Apanhei. Pois é, né? É. Apanhei muito, mas também comia muito bem. E ela nunca te pegou roubando, Alexandrina? Não. Não? Não. Ah, talvez até ela sabia e não ligava, porque ela não te fazia conta de coisa de comer, não, né? Não. É, porque ela não achava que era roubo, né? Ela achava que era. Devia ter muita fartura, né? Era muita, menina. Muita. Ela fazia muito biscoito de nata.
Sequilho. Você não aprendeu a fazer essas coisas? Eu não. Ale, sequilho, você não sabe fazer sequilho? Não sei, não sei. Ah, tenho vontade de comer. Falei pra você, né, amor? Não. Vontade de comer sequilho? Então, eu não sei. Tomar um chá fazer. Comendo sequilho. Nossa, a gente comia muito. Ela fazia tão bem caprichoso que ela fazia aquelas perninhas assim do sequilho, ó. Ai, que delícia. Mas ela fazia muito. Pra receber as visitas, pra né? Pra receber as visitas. Biscoito de nata. Isso, biscoito de nata, muito. Ela fazia muito, porque tinha muita nata. É. Muita Sim. nata. E era com farinha de trigo? Não, né? O eu sequilho acho que era com... Maisena, né? Maisena, é, é. Os biscoitos eu sei de fazer nata, uma lá. Bolachinha de maisena com manteiga e doce de goiaba. Opa! Ai, vamos fazer essa então, filha. É. Tá encomendada já. Ah, então, ó. Agora no frio, gente, faz um chá bem quentinho. Mas... Chá de bolo. Você sabe o que, que ela, ela fazia? Ela fazia muita, que era pra mandar pras amigas dela, mandar pro padre dela em Salvador, mandar pro padre. Que aí eu que levava, mas eu gostava de levar presente pro padre, porque eu ganhava muito também, presente. Né? Do padre? O que você ganhava do padre? Ganhava corte de roupa, assim, sabe? Assim, aqueles tecido. Aqueles tecido. Ganhava pra, do padre? Ganhava. Ele comprava que era pra dar pras pessoas. E eu ganhava muito corte, assim, de roupa. Assim, não era... Ele já comprava aquele... tecidão, aquele pacotão assim de tecido que dava pra gente. É mesmo? É, e dava dinheiro, então eu gostava, eu adorava. Comprava com dinheiro? Ah, eu dava pra minha mãe. Ah, é, eu dava pra minha mãe porque... Você não comprava coisa pra você? Era muito difícil, assim, eu comprava e eu gostava de... No dia da feira, dia de segunda-feira, quando a minha mãe ia lá e eu pegava e dava muito dinheirinho, aqueles dinheirinhos que eu ganhava, eu guardava pra ela, porque ela era muito pobrezinha. Mas você ganhava só do padre o dinheiro? Não, ganhava. A dona Sinhá também dava. A dona Sinhá também me dava. Mas daí, olha o que, é que eles põem no meio, olha, os bichos são sem vergonha. Não ponha não, você acha que tá duro, deixa eu pôr. Ah, é, não vai fazer. Não vai botar nervo não. É. Dá pra Zulu, dá pra Zulu, Alexandrina. É mesmo, dá pra Zulu. É aqui. O estrogonofe é um prato rápido, né, Alexandrina? É. É, mas tem que... Vapt-vupt. Vapt-vupt. Eu vou temperar ele. O que demora, acho que você cortar aqueles temperos, que é. Você adora ficar bem picadinho. É. E o estrogonofe, ele tem que fritar a cebola bem, com manteiga. Que é pra... Muito bem. Tem que fritar bem com manteiga. É, aqui. E aí, você vai temperar a carne agora, Alexandrina? O que que é? Deixa eu ver. Com o que que tempera a carne? Eu vou temperar com sal, alho e tempero baiano que a gente fez. Esse é daqui, ó. Estrogonofe com sotaque baiano, então. Com sotaque baiano. Olha. Eu vou um biscoito pra ele. Eu vou temperar. A carne do estrogonofe não vou lavar. Olha, eu vou pôr... Deve ser que tá lindo. Não põe muito sal, não. Deve ser. Ah, tá. Eu já vou comer. Ah, tá bom. Eu vou comer bem muito. Ela tirou o sal. Eu tirei. Porque ela disse que tava muito. Bolacha. Deixa eu ver. Olha lá. Bom, tempero baiano. Sal com alho e tempero baiano. Tempero baiano. Que vai ficar enquanto vai a gente... Vai ficar enquanto a gente... temperos frescos. É. Que eu vou ralar a cebola. Ah, vai ralar? É, a cebola eu ralo. Como é que é? Fala de novo, Alexandrina. Tem dois menininhos aqui nessa rua que ele disse que assiste a gente. Uhum. E ele disse que queria vir aqui um dia pra sair no vídeo. Chama eles hoje. E um eu passei ali e falei, o outro vai sair. Uhum. E não vai vir almoçar, que eu falei pra ele. Você quer ir almoçar? Hoje vai ter comida lá em casa. Hoje, todo dia tem. Todo dia tem. Hoje vai ter comida filmada, é, né? É, comida filmada. Daí, ele viu um negócio na cabeça, daí disse assim, olha lá, ela já tá pronta. Ela já tá pronta. Risada sozinha. É, no dia a dia, você anda escangalhada, né? Meu, pronto. Puta criatura. Por que ele falou assim? Eu ri sozinha, eu dei risada. Dele que ele disse...
E esse menino, ele é uma gracinha, o menino. Ah, vamos chamar ele. Daí ele faz... Deixa eu ver se eles estão ali. Quer lá ver? Vamos lá. Deixa eu ver. Daí ele diz assim, vai lá, ela já tá pronta. Acho que eu deixei aberto ali. Ah, tá aberto. É. Esse cabelo é meio destrabalhado. Deixa eu ver. Tá lá? Tá lá. Cadê eles? Quer que é o nome deles? Quer que eu grito lá? Ei! Eu não sei. Vem aqui! Vem os dois! Vocês querem aparecer no filme? Entra aí, bota a bicicleta pra dentro, vamos lá na cozinha. Vem aqui, os dois. A gente vai conversar. Vem! Bota a bicicleta aí dentro. Você vem almoçar mais a gente meio-dia? Hã? Você vem almoçar aqui meio-dia? Como que é seu nome? Eduardo. Então, como que você descobriu a gente no YouTube, Eduardo? Ela falou. Ah, ela que falou? É. Ah, daí você foi olhar. Uh-huh. Legal. E aí, você gosta dos vídeos? Aham. Uh-huh. Você gosta mais das comidas ou das coisas que a gente fala? O que que é? Comida. Da comida? Mas você não come. Não. Mas ele dá fome quando ele assiste os vídeos. Dá fome. Ah, mas hoje você pode vir comer aqui. Peça a sua mãe, daí você vem almoçar aqui. Tá, tá bom? Você pede? Uhum. Mas por que aquele outro não quis entrar? Seu amigo? Ele tá com vergonha? Não, ele vai sair. Ah, ele falou que ele tá esperando a madrasta chamar. Ah, tá esperando. E se ele sair dali, ela vai aparecer e vai ficar brava. Tá esperando a madrasta dele chamar. Legal. Ah, ele tem uma madrasta? É. Pensei que ele tinha mãe verdadeira. E você gosta de cozinhar, Eduardo? Não. Você gosta de comer, né? Aham. Uhum. Você não cozinha nada, Eduardo? Não. Ah. Quando... Tu nem sabe se gosta, né, Edu? Tu nem sabe se gosta. Pode ser que goste, não. Né? É. Que série você tá, Edu? Sete. Quantos anos você tem? 12. Você hoje não tinha aula? Eu voltei. Você estuda de manhã? Aham. Uhum. Sua mãe deixou? Aham. Uhum. Oi, Eduardo. Deixou faltar? Tomara que a professora não assista, né? Ah, mas é normal. Jesus. Ah, mas tudo bem, ele quis faltar. Ele quis faltar, não tem nada, né? Não é crime, não, né? Não é muito bom, mas também... Não tem nada pra fazer na escola? Não. Hoje, né? Você gosta da escola, Eduardo? Mais ou menos. É? Ah. O que tem de bom na escola? Educação física. Educação física. Ela foi professora de educação física. Aí, tá vendo? Ela era professora. E de ruim, o que tem, Eduardo? Matemática. Matemática. Já vi que as suas notas é vermelha, então, na matemática. É. Tirei um na matemática. Um. Olha, Eduardo. Mas aquilo que a gente menos gosta, a gente tem que se esforçar mais. Porque senão come a gente pelo pé. Chega no final do ano, você fica doidinho. Não é mesmo? E agora, seus amigos vão tudo ver você no filme, hein? Olha, vai ficar chique, Eduardo. Vai estar no YouTube. Tá vendo, Eduardo? É. Eduardo, você sabe o que você quer ser quando você for grande, gente grande? Não sei. Não? Que bom. Não pense muito, não. Por quê? Deixa a vida mostrar, porque tem uma hora que ela mostra. É. Não adianta ficar preocupado, você não. Você vai se interessando por alguma coisa, é. E a vida vai uma hora caminhando. A gente descobre e fala, nossa, mas é isso aí que eu gosto. Eu só fui descobrir com 50 e tantos anos, Eduardo. Vixe Maria! É? Demorou demais. Não. Mas eu tô vivo, funcionando não, e tô curtindo, não demorei não, nada. Não vem não, vou falar direito. Nesse tempo ele foi fazendo coisas que ele também gostava. Mas também eu sabia que eu tava procurando porque uma melhor ainda. Ele foi cozinhando, vendendo coisas, mexendo com a terra, coisas que ele também gostava e também foi fazendo dinheiro. Mas eu sabia que tinha uma coisa muito mais legal que é o que eu tô fazendo hoje. Que eu não sabia o que era ainda, né? Não tinha nada a ver com escola, né? E cada um tem uma história de vida. Esse foi o Chico Abelha. Esse é o Chico Abelha. Eu, por exemplo, rapidinho, com 21 anos, estava dando aula já. E eu adorei o que eu fiz a vida inteira. É? É. A Adriana já nasceu sabendo. E você, Alexandrina, você nasceu pra quê? É pra cozinhar. Ah. Só perguntei pra confirmar. Pra cozinhar. Eu fugi da escola, né? Fugia da escola pra ir trabalhar e aprendi com você. E agora virou professora, né? Porque olha é? O que tem de gente que aprende com você, Alexandrina. Não é?
Quem diria, hein, que você ia ser professora? Depois de ver. Mas então, demorou também, demorou igual eu, viu? Vem falar de mim, ó. Na verdade, todo mundo é professor de algo, de alguma coisa pra alguém. É, todo mundo sabe fazer uma coisa que é especial e que, se quiser, ensina os outros. Não, não sou ciumento. Só de que é ciumento. A Alexandrina tá derramando lágrimas lá. Não, é a água da cebola, tá? Então. Mas não é porque... É ciumento? É papo dele. Não, isso... Diz o povo, diz, né? Diz a lenda que é. Essa lenda. Essa lenda. Bom, você vai fritar a cebola agora? É, vou fritar com manteiga. Na manteiga, na já manteiga. Sei. Quantas colheres você vai botar? Umas três, né? É. De manteiga mesmo. Eu só ponho manteiga, não ponho óleo. Quando eu ponho manteiga, só ponho manteiga. Muito bem, Alexandrina. Entendeu? Agora eu ponho a cebola aqui, ó. Cebola. Bastante cebola, ó. Oh, gostei, viu? Você botou umas três, né? É. Grandinho, ó. Aham. Uhum. Que ela vai fritar bem. Deixa ela paradinha aqui para ela queimar um pouquinho. Mas você queimava antes também? Aham, queimava. Uhum. Quando eu vou fazer o meu, ok. Só que é para ficar moreninha. É. Não, mas é porque normalmente você não queima, não dora a cebola, né? Não, quando você faz. Tem comida que eu não ligo para dourar, não. Mas essa daqui eu aprendi assim, dourando a cebola, sabe? Deixa ela. Oxê. Mais manteiga? Depois vai mais também? Não. Não. É só isso. É só na hora de fritar. Então, aí você vai fritar a carne e vai jogar as coisas aí dentro e tá pronto, não é? Não, tem que cozinhar um pouco. Sim, mas cozinhar essa carne é quanto tempo? 15 minutos? É, será? Que é não sei. 15? Eu tô perguntando. Não, acho. Eu cozinho bem a carne. Cozinha mais. Mas a carne é carne mole. É, ela disse que a carne é carne de primeira, não é carne de primeira. Não é a carne que você está acostumado a fazer essa, né? Não, eu faço de carne. Eu vou comprar carne. Quando eu compro carne de... Qualquer carne. Não, mas é carne de... A que cabe na carteira, na né? Que cabe, é. Mas eu não sei comprar carne. A gente pega uma carne boa. Essa é carne de bife mole, ah, bife tá. Macio mesmo. Então, aí eles dão uma carne dura que nem lá no tenda. Tá bom. Se a mãe quiser vir, chama ela também. Ô, Alexandrina, você vai usar vinho branco aí? Eu vou pôr um pouco. É, no fim, que hora? Não, daqui a pouco, quando eu fritar a cebola, quando estiver bem moreninha. Uhum. Mas é só um pouquinho. Eu já vi gente colocar, tipo... Champanhe. Não, não era champanhe, não. Eu já vi... Eu vi colocar. É? Uhum. Eu vi colocar, acho que conhaque. É, conhaque também. E bota fogo. E bota fogo, foi... Eu tenho medo disso. Você quer que eu faça, então? Você filma, eu faço. É? É, mas não tem conhaque. Mas o vinho... Não, não tem conhaque. Tem o vinho pinga? Faz? Também não. Não, com vinho não, não faz. Não. Não, com vinho não faz. Por isso que eu ponho a dedozinha, porque eu tenho medo do fogo. Ah, é por isso que você põe. É. Eu não tem a pinga do Valdomiro, não tá aí? Não, quem disse que eu quero que ele traga a pinga aqui pra... Ele, se ele quiser beber, ele bebe lá, não é aqui não. Mas não tá nem escondido, não tem? Não, não tem não. Ele não é louco? Deixa ela paradinha aí, pra queimar um pouquinho. Deixa, e aí o que a gente vai fazer agora? Nada, né? Daqui a pouco... Ah, deixa eu lavar o arroz, porque hoje vai ter arroz. Ah, é, já deixa lavado. Já vou deixar lavado, que eu vou tentar fazer isso. Igual dos outros. Eu ia falar exatamente isso. Tenta pelo menos fazer igual dele, né? Não, outro dia eu fiz, é porque... É, hoje tem tempo, Alexandrina. Pra mim mesmo eu não faço porque eu não tenho saco pra ficar. Agora é o vinho? É, esse é
Pensei que tu ia botar o tomate aí. Não. Nossa, ele, eu acho que ele, ou o Valdomiro não gosta de vinho, Alexandrina. Eu acho que não. Porque não, tá igualzinho da última vez. Uhum. Mas é que ele não pode estar bebendo. O vinho é pra comida, não é pra beber. Pra fazer comida. Se ele beber, ainda xingo ele. Deixa eu ver. Nossa, tá bom. Oi. Olá. E esse negócio de botar vinho, com quem você aprendeu? Aqui também. Mas não era vinho, né? Era conhaque. Não, era conhaque, mas se não tiver, não tem conhaque, põe vinho. Olha lá, Chico, tá vendo como tá amarelinha? Tá bonita. Tá até queimadinha do lado. Quer queimar mais aqui. Muito bem, Alexandre, você tá aprendendo. É que agora pra queimar vai ter que secar essa água do vinho. Não, mas daí é bom que o cheiro do vinho também não vai ficar muito. Agora cá. Tá tentando. Não. A carne tá bonita. Ih, gente, olha. Isso aí, você dá uma cozinhadinha bem boa aí, tá? É, não, aqui eu, daqui a pouco eu ponho os temperos. Ah. Só vou refogar ela aqui, ponho os temperos. Os temperos que é pimentão, tomate. Pimentão, tomate, cheiro verde. A gente não colocou cebola. Cebolinha, né? É. Verde. É, vamos deixar aqui e vamos lá pegar? Tu vai pegar? Vou. Não vai queimar, né? Não, não queima não, por causa da... do caldinho. Do louco. Agora já dá pra pôr os outros temperos. E aí depois que a água, né? É, não, não põe água. Primeiro é os temperos. Primeiro os temperos, é. O tomate. Puta, ah, peraí, deixa eu cortar logo a cebola. Ah, porque vai agora também? Também. Ah, eu pensei que essas coisas iam no finzinho. Não. Tem que cozinhar junto com a carne. Tem que cozinhar junto com a carne? É, tem gente que faz e não põe. Eu não gosto, eu gosto de tempero. Tem gente que não põe tempero, mas eu não. Eu gosto de estrogonofe com bem tempero. Ah, é. Fica bem saboroso. É, é. Estrogonofe puro sem tempero. Cebolinha e coentro. Agora tu vai botar o tomate, né? É, o tomate. Esse menino Eduardo, ele não ficou sem graça, né? Não, ele é legal. Ele é bem à vontade. Ele é. Ele é muito legalzinho, esse menino. Essa carne vai cozinhar rapidinho. Eu pensei... Você tá vendo que estava aceso? Não, eu pensei que... Ou pôr o pimentão. Eu pensei que o gás estava acabando. Ah, nem fala isso. Só botar as duas latas, não? Eu gosto dele bem vermelhinho. Vou ver o tanto de uma que vai dar. Ah, não, então não vou abrir agora. Não, mas já abriu. Já fez barulho, filha. Ah, já? Eu escutei. Não, mas põe, acho que não é demais, não. Eu acho que não. Já vou pôr, ó. Porque eu acho que é pouco leite, creme de leite que eu comprei. O creme de leite tá pouco? Eu acho que... Quanto duas. Você comprou? Duas eu comprei. Se ficar pouco, eu ponho mais. Você tem mais? Eu tenho. Nossa, olha. Tá ficando vermelho agora, né? Deixa eu ver. A cara de felicidade dela. Bonita. Deixa eu vou pôr mais tempero baiano aqui dentro. Eu acho que vale a pena, viu? É. Ó. Oba, uma colherola, né? Uhum. Esse aí é o que a gente fez? É. Aí, pessoal, quem quiser fazer o tempero baiano, nós estamos botando o link aqui em cima agora. Agora. Aprendam a fazer o tempero baiano em agora. Casa. Mais barato e mais gostoso. Agora eu vou pôr água e vou tampar ela um pouco pra cozinhar. Ah, vai cozinhar um pouquinho? Vai. Ah, você vai pôr mais água? A carne tá dura. Tá dura, né? Bom, mas até agora não cozinhou nada. E o cheiro verde? Experimente se tá sem... Depois que eu for... Na hora que eu for pôr o creme de leite, daí eu ponho o cheiro verde. Eu tenho que experimentar? Deixa eu ver se tá bom. Experimente se tá bom de sal. Bota aqui em cima da minha mão, aqui embaixo eu peguei no Zulu. Vá. Quer mais?
Pra mim tá bom. Pra mim tá bom. Tá bom? Então vamos dar uma cozinhada agora nesse molho. Agora dar uma cozinhada aqui. Vamos tampar ela pra dar uma cozinhada. Porque a carne tá dura. Era de que lado? Ah, você vai fazer na pressão, filha? É, eu vou pôr rapidinho na pressão. Tu tá com pressa, é? Não. É assim mesmo. Mas é porque... Acho que entrou, é assim mesmo, Alicionina. Tá certo. É porque, Chico... Ah. Agora eu vou coisar o arroz. Na pressão, pra ela não ficar dura, senão ela vai ficar dura a carne. Você acha que vai ficar dura? Eu acho. Se não for na pressão, ela vai ficar dura. Cozinhar da carne, é. Botar o cheiro verde com coentro. Aí deixa dar uma fervurazinha e põe o... O creme de leite pode botar... É o creme de leite não cozinha. Não pode ferver ele, né? Senão ele talha, né? Uhum. E o cogumelo, que você vai pôr? Então, agora também. Nossa, estrogonofe de rico, cara. Hoje eu vou comer estrogonofe de rico. Gente, que delícia. Hoje eu vou comer estrogonofe de rico. Tudo meu é de pobre. É, eu não falei nada. O que? O creme de leite? É. Eu também compro assim de caixinha. Então, também. Geralmente eu compro de 1,98. Então. Mas esse de latinha é tão mais gostoso, gente. É, mas é mais caro, né, Chico? Isso aqui é pra você. Ah, não, não. Pra você que... Um real mais caro, gente. Dá licença. Imagina, isso aqui é quase 4 reais. O outro é 1,90 e pouco. Pois é. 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 Chico. Eu também sou que nem a minha. Tá vendo? Não é só eu. A não ser quando eu vou com meu marido fazer compra e ele paga conta. Pois é, né? Mas não é sempre, né? Não é. Ou então quando eu vou fazer compra, põe na conta dele. Agora o Valdomiro tá ganhando dinheiro, eu faço isso também. Eu Ai, que bom! Não! Ele paga também. Mas se for eu que vou comprar, eu vou dar mais barato. Ai, Deus que abençoe, Fabrício. Tudo é. Bem? Oh, meu Deus, coisa linda. Olha, esse daqui você acha que ele é fraquinho, né? Esse daqui. É branco, né? É. O outro é meio amarelo. Porque esse aí tem goma, esse aí não é só a gordura. Tem uma maisena, né? Tem uma goma carragena, sei lá o quê. Sério, ele tem goma, esse aqui? Bom, Alexandre, tem que explicar pros outros que a gente tem que desligar o fogo antes de colocar o creme de leite. Tem que desligar o fogo antes de colocar o creme de leite. Senão ele pode talhar. É. E também tira a vitamina do creme de leite, se ferve. Será? Eu vi falando outro dia que diz que vai tirando a... Foi a Ana ou foi o Edu que falou pra você? Foi no... Não é de casa. Ó, dá uma lida aí, amor, vê o que que tem. Se acho que é goma carragena. Veja se é mesmo. Goma. Tem leite em pó desnatado, espessante. É esse aí. Celulose microcristalina. Nesse daqui não tem nada. Carragena. É, goma carragena. E estabilizante, trifosfato de sódio, monofosfato. Pode parar. Difosfato de sódio, citrato de sódio. É. Nossa, tem isso tudo? Tem. É conservante essas coisas, quanto tá vendo? Porque esse aqui Esse aí é só tem creme de leite mesmo. Mais ou menos, não tem só creme de leite, não. Eu acho que é. Só... Não, não tem. Eu acho que é. Isso aí. Ai, é teimoso, viu? Esse meu marido é muito teimoso. Mas, cara, esse Chico é muito teimoso, cara. Tá pronto, Alexandrina? Pode comer? Pode. Então Chico, vamos abrir a batata palha e botar num lugar bem bonito, Chico, né? Chico é teimoso. Creme de leite, estabilizante, fosfato de sódio. Tem isso aí? Homogeneizado. Tem, amor. Sabe qual que é aquele creme de caixa de vidro, assim? Que não tem nada, né? Aquele realmente não tem nada. E é tipo 9, 10 reais. A cara do Eduardo, olha lá. Comer. É o melhor para poder crescer. A Lê vai comer com pão, é verdade? É. O quê?
E farinha? Não, farinha não. Alexandrina, pera um pouquinho, eu não tô entendendo. Tá ardendo meu ouvido. Você vai comer estrogonofe com pão? Mas, gente, porque é bom. Não. Escute, ó. E o sangue baiano, filha? Eu aprendi. Não, mas estrogonofe eu aprendi aqui. E a mulher que me ensinou, ela comia com pão. Na mesa, assim, chique. Ela tá, a Alexandrina está fazendo treinamento para ser chique. Eu acho que tem tudo a ver. Vai abandonar a farinha de mandioca, vai trocar pelo pão. Não, não. Alexandrina, quem te viu, quem te vê, viu? A parte que a criançada mais gosta. É. Foi o Chico que botou. Chico botou? Não, o Leandro não botou. Não. Não, quem botou foi a galinha, gente. Foi... Eu não vou falar. Com alguns comentários. É. Eu vou pedir que eu tô surda. Tá gostoso. Tá gostoso, bem, Batista? Tá. Tá um gostinho bem... Como é que dizer? Temperado. Também. Mas tá um gostinho assim do creme de leite. Acentuado. E aí, Wagner? Tá bom. Tá delícia. Ah, tem alguém querendo comer cadeira. Também. Não, precisa de cadeira, não vai dar tempo. Tá com vontade de comer churrasco? Come com pão. Não, com pão ou com pão mesmo, Janina? Capaz que eu comer com pão. Ele já. Como tá, mano? A Alexandrina ficou igual da minha mãe. Sério? Tá bom. Zulu, para! Tá com pouco sal, tá bem saboroso. Nossa, por que eu senti muito sal? Ah, mas não tá com muito sal. Não. Ele tá com muito gosto de tomate. Pode ser o tempero que eu tô identificando com sal, né? Esse azedinho de tomate. Pode ser isso que eu tô identificando. Quer mais? Com sal. Gente, tá muito bom. Alexandrina aprovada. Ah, eu tô. A nota máxima. Nossa, eu tô vendo o Edu ali. É nóis. É nóis no pedaço. Vamos começar? Vamos conversar? Vamos conversar. Bom, gente, hoje nós comemos um estrogonofe maravilhoso, que pode ser feito de dois jeitos, né? Não, vários jeitos, né? Vários jeitos. Ou você compra uma carne boa, que só dá uma fritadinha nela e daí você coloca todos os ingredientes. Ou você compra uma carne que precisa cozinhar, né? É, a gente fez tudo atrapalhado, mas saiu uma delícia. Mesmo assim, ficou bom. Porque ela passou pelas mãos fada da Baiana. Gente, estava muito bom. Faça na sua casa, faça que vocês vão gostar. Vocês vão adorar. Pro Dia das Mães. É um ótimo presente para suas mães, porque é uma comida legal de fazer. Apesar que quem faz é as mães, né? É as mães, é porque os filhos não fazem. Que, aliás, a Alexandrina resolveu... Eu vou fazer comida... Domingo do Dia das Mães. Quer dizer, que né? A Alexandrina está com vontade de cozinhar domingo. Então ela vai dar de presente para os filhos. E as mães que vão trabalhar, porque tem uma mãe que vai trabalhar. Tá. Por isso. Legal. Bom, hoje a gente está tendo um convidado aqui, o Edu. O Eduardo é o menino da rua que achou nós. Menino da rua não, né? Não, menino da rua não. Que menino mora que na mora rua. Aqui perto da minha casa, que ele vive passeando aqui de bicicleta. Então, aí ele... Eu acho que meio se convidou, né? Posso aparecer no YouTube lá? Eu falei, pode? Então venha. Mas aí, por que, que você veio? Você veio pra comer? Você veio pra aparecer? O que, que é a história? Como é que é? Os dois. Os dois? Legal. Gostou da comida? Gostei. Tá bom, e aparecer você vai ver. Hoje à noite você vai olhar na internet lá. Uhum. Legal. Ô, Edu, já vai estar lá. Já, hoje à noite já tá lá. Ai, que da hora. Alexandrina, os abraços. Os abraços tem esse aqui do lado. Qual que é? É esse? Esse daqui do lado. Uhum. E esse daqui? E aqui. E esse daqui. Ah, tá bom. Bom, então os abraços do Alexandrina. Dionísio e Giovana de São Bento do Sapucaí, São Paulo. Um abraço, Dionísio e Giovana. E os seus dois filhos. Um abraço.
Cássia de Salvador, Bahia. Um abraço. Nelson do Rio de Janeiro. Um abraço. Pode estar mandando abraço. Eu tenho que falar abraço. Pode você também pode falar. É, isso aí. Vamos lá. Paulinho de Fortaleza. Um abraço. João Vitor Custódio, amigo da Luana. Um abraço, João Vitor. Oi, Luana. Você falou que tinha um monte, acabou já. Não, mas você falou lá. Aqui, esse. Esse e aqui. E esse. E esse. E esse, é. Aqui não, aqui tá arriscado. Ah, então o Valdomiro atrapalhou tudo. Não, aqui tá arriscado. Ah, então põe só esses daqui. Já foi, então. Ah, então tá bom. Beleza? Beleza. Então agora Chico Abelha tem um... Chico Abelha tem um monte. Aguarde, porque é muito mesmo. Vocês têm paciência? Olha lá, ó. Tá mesmo! Ah! Mas não vai deixar pro bolo? Vamos deixar um pouco pro bolo, é, então? É, deixa o seu um pouco pro bolo. Bom, Thiago de Sergipe. Um abraço, abraço. Thiago. Simone Roque de Viçosa, Minas Gerais. Um abraço, abraço. Simone. Dona Juraci Cardoso, a avó do Alexandre Correia, que nos assiste lá de Tubarão, Santa Catarina. Um abraço. Alcir Michie e Hideki do Japão. Um abraço. Abraço. Kathleen, de 6 aninhos, filha da Rosemary lá de Mato Grosso. Um abraço. Abraço. Candinho de Criciúma, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Gessiana Coelho do Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Selma e Delma de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Alane, filha de da Neide de Esperança, Paraíba. Abraço. Um abraço. Miriam Braga de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Heitor de Formiga, o Fábio, tio dele e a avó, Dona Valda, que nos assiste lá de Minas Gerais. Um abraço. Laurinda e o Alain Barreto de Irecê, Bahia. Um abraço. Abraço. A Sandra e o Fernando de Salto Grande, São Paulo. Um abraço. Opa, Margarete Sobrinho de Salvador, Bahia. Abraço. Um abraço. Tem hora que dá umas falhinhas, né? Desculpa, desculpa a nossa falha. Desculpa, aí, gente. É, Nelson Carvalho de Santa Cruz, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Margarete Sobrinho de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Jandiara Ribeiro de São Luís do Maranhão. Um abraço. Abraço. Igor de... Opa, sumiu. Igor de Tupaciguara, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Valdeli Dias e sua esposa Pureza de Curitiba. Um abraço. Kathleen, de 5 aninhos, que nos assiste lá de Campo Novo dos Parecis, Mato Grosso. Um abraço. Sueli de Santa Adélia. Um abraço. E o seu Gabriel e o filho Milton de Itabuna, Bahia. Um abraço. É isso aí, moçada. Quer falar mais alguma coisa, Alexandrina? Um abraço pra dona Nadir que me ligou a semana. Pra dona Nadir e a Lívia. E os irmãos dela que me ligou a semana passada. Um abraço, dona Nadir e Lívia. E para aquele rapaz que ligou ainda agora, você falou? Betinho. Rio de Janeiro. Um abraço pro Betinho do Rio de Janeiro. É repetido, por causa que a gente já tinha dado pra ele. Ah, é? Ele é esperto, viu, Betinho? Tô ligado, viu? Um abraço pra Ana Padovani. Abraço, Ana. Um abraço pra Duda. E um abraço pra dona Adelaide, que faz tempo que eu não falo com ela. E aquela outra lá de Vanessa. E o Miro. E o Miro e os filhinhos dela. Um abraço, Vanessa. Você nunca mais ligou pra mim? Um abraço. Liga pra ela porque não tem ninguém que liga pra ela. Tadinha, olha como ela tá desconsolada. Gente, por favor, liguem pra ela. Por favor. Senão a baiana murcha. Gente, e abraço pra todos vocês que não receberam. Todos vocês que não receberam. Porque a gente não dá conta de mandar, tá bom? Que esqueceu, mas eu não esqueço. No meu coração tá aqui, não esqueço no meu coração. Um abraço! Feliz Dia das Mães! É, um feliz Dia das Mães pra todas as mães. Porque é muita mãe, se eu for falar, vai ser o dia todo. Um abraço pra todas as mães. É isso aí? E um abraço pra Ivana que vai me assistir hoje ainda. Gente, obrigado então. Falou e pra Lane, pra todo mundo. Todas as mães do Brasil. Um abraço pra Patrícia, gente, que fazia que eu não vejo ela. Vamos fazer bolo, Alexandre? Vamos fazer bolo. Agora a gente vai fazer bolo, gente. Tá bom. Um abraço pra minha chave que tá verde. Abraço pra minha chave também. Dá tchau, dá tchau. Saudade, Alexandrina, quantos anos? Quanto tempo longe de você. Agora a gente vai.